Parei por um instante e pensei, chorei porque ela não estava aqui. Mas nesta hora ela pensa em mim e eu sei, saudades como eu deve sentir. O seu lenço tão molhado na partida, e o trem que se fazia tão veloz, e mesmo assim ainda ouvi a sua voz. Não esqueça dessa que lhe deu a vida. Minha mãe, minha heroína.